Salve rapaziada, eu sou o Diego Tavares, mais um vídeo para o canal e dessa vez é relacionado ao MC Daniel e o MC Rian, né? Os dois estavam indo lá para Recife no show do João Gomes e dentro do avião aí o MC Daniel puxou um parabéns que nem existe de um amigo deles aí. Esses dois é resenha demais. Eu vou estar deixando tudo para vocês, mas antes eu peço aí, deixa aquele like e se inscreve no canal. E rapaziada, para quem não acompanha a gente no Instagram, segue lá, vou estar deixando o link aqui na descrição. Estamos postando sempre vários conteúdos exclusivos para vocês. Fechou, rapaziada? Fique agora com o vídeo aí do MC Daniel e MC Rian tumultuando no avião. E o destino me fez pegar um avião junto com esse cara. Tentei pegar aviãozinho pra Recife. Alô, Recife, não pula não, que em cima tem. Eu vou fazer geral cantar parabéns pra mim agora. Feliz aniversário no avião. Daqui. Bom dia a todos, família. É aniversário do Festa Lindo, o produtor Rian aqui. A gente queria cantar um parabéns pra ele aí. Todo mundo pode ajudar a gente? Sim. Parabéns pra você, essa nossa querida. Muita felicidade. Muitos anos de vida. Festa Linda nada! Tudo bem? Como é que é? Recife, terra dos mais, boa. Recife, calorzinho, delícia, dolo. Saída tá bom pra inspirar lá os ares. Ai, com tutu. Ah, DVD do Joca Joca. Tô precisando de um dele. Ai, desculpa, eu tô acostumado com isso, Rodão já. Eu não tô indo pra Recife fazer show, não. Tô indo no DVD do João Gomes, família, entendeu? E aí, Daniel? DVD de quem, irmão? João Gomes. Tô precisando de um dengue. Já imaginou se nós tivéssemos uma namorada agora, cuzão? Então, deve estar. Imagina ela aqui do ladinho, na via. E é isso, família. O resumo do vídeo foi esse. Deixe no seu comentário abaixo aí o que vocês acharam do vídeo de hoje, certo? E para quem tá em busca aí em fazer uma renda extra, eu vou estar deixando o link deste curso aqui, rapaziada, que você aprende a fazer a sua primeira venda no marketing digital em até 24 horas. Fechou, rapaziada? Tamo junto, um forte abraço e até o próximo vídeo. Fui!